Olha só que já estão, já fizeram esta parte do muro e ainda vão subir mais os muros para ficar melhor. Aqui vai ser a nossa entrada, a entrada para a casa Vida de Campo na Prática, o sítio Quatro Irmãos. Finca Quatro Irmãos. Aqui há dois e os outros dois estão no Peru. Olha só como está ficando o muro. Sim, fica muito lindo. Sim. Este muro aqui que hoje estão arrumando aqui é para fazer o potreiro das vacas. Aqui vão colocar um arame para que as vacas não passem para a parte de lá, que é onde ficam os tomates. E este muro já estava aqui há muito tempo, só que eles estão arrumando, porque ele estava um pouco caído. Mas estão arrumando. E olha só que fica melhor ter muros de pedra e melhor que tudo cercado. Então estão fazendo assim muros de pedra, fica muito bonito e vale a pena fazer muros de pedra porque aqui tem muitas pedras. Olha só como está ficando o muro, muito legal. Eu vou chegar lá, olha só, por allá está Sebastián e Alexia. Olha só ese muro ahí. Bueno, así va a ficar todo este muro de esta parte de acá. Y aquí nos vamos a colocar las vacas, porque ainda tiene aquí pasto, tiene mucho pasto. En esta parte ainda tiene pasto, entonces vamos a colocar todos los animales aquí en este potreiro. Y así vamos a hacer tres potreiros. Va a ser un mes aquí las vacas, un mes lá donde nuevo terreno y un mes lá en baixo donde fica otro potrero. Va a ser tres potreros y va a ficar bien legal porque va a ser en dos meses va a poder crecer bien o pasto dos potreros. Entonces, yo voy a mostrar aquí para vocês dónde va a ser a nuestra entrada. Ellos ya comenzaron a arrumar aquí. Vamos lá a mostrar para vocês. Aquí va a ser nuestra entrada. Ellos van a continuar haciendo muros de ahí hacia acá hasta llegar aquí a piedra. Ahí va a ser nuestra entrada y ellos van a hacer un muro de ahí hacia acá hasta llegar aquí, más aquí esta parte de aquí va a ser un muro de piedra, al igual que aquí en esta parte un muro va a venir por acá y aquí va a ficar a otra entrada, claro. Y ahí nos vamos a colocar unos troncos, unas madeiras que están lá en la selva ya caídas, que hace mucho tiempo que están lá. Nos vamos a aproveitar y vamos a traer para acá para hacer la entrada. Va a ficar bien legal, va a ser una entrada boa. Va a tener una entrada en específico, porque antes, anteriormente las personas entraban por lá, por otros lados. Entonces, ahora va a tener una entrada específica y las personas van siempre a entrar por acá. Y eso va a ser muy legal porque cuando las personas llegan, nos vamos a ver porque va a llegada va a ser al frente de nuestra casa, adiante de nuestra casa. Entonces va a ser bien legal y los muros van a ficar muy bonitos y va a dar una visión muy linda a casa llena de muros. Yo quiero quitar una duda para vocês que muchas algunas personas preguntaron por qué no comenzábamos a arrumarnos a casa antes de hacer otras cosas. ¿Por qué? Porque para arrumarnos a casa vamos a tener que comprar cimento o telado y son muchas cosas para comprar, para arrumar o hidráulico da casa, para arrumar el eléctrico da casa bien arrumadinho. Vamos a tener que comprar muchas cosas para reformar nuestra casa. Entonces vamos comenzando por arrumarnos a entrada, que tenemos todos los materiales aquí. Tenemos piedra, tenemos maderas que están lá en la selva, caídas ya, que están lá mucho tiempo en el chão.
Entonces vamos a usar todos los materiales que tenemos aquí, vamos a ir haciendo poco a poco o que dé na nuestra casa, en nuestro sitio, comenzando aquí para la entrada que estaba muy feo, mas ahora va a ficar muy lindo. A casa Robity ya finalizaron las obras y ahora vamos a comenzar a arrumar a nuestra casa simple, nuestra casa de bareque, mas con mucho amor y poco a poco vamos a ir arrumando todo hasta ficar un castelo. Aqui vai ser a entrada da finca. Mira, mira, meu amor, aqui. Lá na nossa casa. Já nós vamos fazer uma casa hobbit para Sebastião para levar as noivas dele. Uhum. E tu, de onde vai ser a tua casa? Com o papá sempre. Sempre com o papagito abraçado. É, sempre. Mas depois tu vai estudar. Tu vai para fora, vai estudar. De onde tu quer estudar? Em Porto Alegre? Não. É minha escola. Olha, Porto Alegre já tem a tia Nadir. Mas se tu quer em Gravataí, eu acho que tem a tia Jucene, né? Porto Alegre tem a tia Cida também. Tem a tua madrinha Alzira. Ai, tu vai estudar lá, vai ficar na casa de tua madrinha Alzira. É, ó, oh, oh, tá bom. Não, não, não. Então, vamos dar uma volta. Diz tchau, mamãe. Tchau, mamãe. Tchau, mamãe. Diga tchau pra mamãe. Diga tchau, mamãe. Tchau, mamãe. Tchau, nós vamos dar uma volta. Vamos lá. Vamos por a floresta. Vamos por a floresta. Vamos por a floresta. Estamos de volta, estamos de volta. Vamos por a floresta. Vamos por a floresta. Isso, mamãe. Ei! Temos aqui a professora Laura, que está usando a internet. E não temos luz aqui, mas graças a Deus temos o panel solar. Ya va, voy. Tomarle aquí un capture. Acá, ya va, Laura. Gracias a Dios tenemos aquí un panel solar de que deu de presente los amigos de Foz de Aguazú, a Claudio, Pamela y Raiza, y podemos dar internet para las personas que precisan a cualquier. Ah, y él está usando aquí a o teléfono de Hilario y ahora ella ya va a ir para casa de ella. Sí. Ya son aquí 4 o 5 de la tarde y ella va a ir con Afilia, Yandri. Venga, Yandri. Diga hola, Yandri. No, ¿cómo es que usted dice? Hola. Hola. No, hola, mami. Hola, mami. Y entonces ella va a salir para casa de ella, gasta una hora para subir. Es temprano todavía. Bueno, salude Laura y a los amigos. Hola, espero que estén bien. Y Laura, hoy fue el compartir de, o sea, como el acto de carnaval. Uh-huh. ¿Todos los años tiene esa costumbre usted de hacer ese compartir? Sí, sí, siempre hacemos el compartir, aunque faltó la elección de la reina, que como fue todo apresurado, pues. Fue todo muy rápido y no hizo la elección de la reina. Bueno, para el próximo año tenemos que cuadrar bien y hacer un acto, pero quedó muy bonito ese acto. Muy bonito, todos disfrazados. El disfraz de cada uno era como representando cada el estado Mérida. Ajá, pero por ejemplo, la fauna, flora. Ah, fauna, flora. Leyendas, los mitos. ¿Sí? Ah, bien, bien calidad. Todo, las tradiciones. Bien importante eso. Uh-huh. Bueno, Laura, de un chao para los amigos. Chao. Espero que les haya gustado todo. Sozinho en casa, atendendo o vídeo, e a Sofia e as crianças vieram visitar aqui o tio Dudu e o tio Aneli, que se mudam amanhã. Se mudam é amanhã, eles dormem aqui, mas na verdade eles já estão quase todo dia dentro da casa. Ô, de casa! Entre! Ah lá, ó, olha o show de imagem, não o Dudu, que o Dudu é feio, mas... Oi, como está, meu amor? Oi, mano velho! E aí, tranquilo? Oi, amigos do canal, bem-vindo na nossa casinha.
Cadê a cunhada? Oi, cunhada, como está? E aí, como mano, vocês ficam agora a maior parte do dia aqui dentro da casa? Limpando, arrumando, ajeitando para amanhã eu poder vir morar. Parei que eu tô falando contigo, tô vendo um monte de coisa lá atrás. Já tem um monte de coisa diferente, olha mostrar, meu mano. Ensina, então, ala. Coisas que os amigos do canal, né, nos presentearam. Que legal. Vamos ver. Essas coisinhas arrumadinhas. Olha que show, vamos começar por aqui pela pia. Pia. Aí eu vou filmar tudo, viu? Olha só, o sabão, tem um porta-sabão. Feito de anime. De madeira, olha só. Uma esponja, aqui a pia. Gente, já tá tudo funcionando, a casa tá... E aqui, cunhada? Aqui temos uns copos, que ainda não fez os copos. Os pratos no lugar. Olha só que bacana, gente. Os pratos, as xícaras, os talheres. Ah, não, quero isso na minha cozinha também, Sofia. Olha aqui. Oh, o que que é isso? Carne, eu tô vendo carne aqui. Mortadela. Tô vendo mortadela. Ó, oh, tem azeite, já. Tem um fogão. Um fogão. Esse vai ser o fogão elétrico. Alex, sabe pra que já está preparado? O quê? Para evitar para comer aqui um patê. Ala, olha que show. Aqui já tem as coisinhas. Açúcar, café, essas coisas assim. Essa mesa eu achei maravilhosa. Nossa mesinha. Muito legal. Aqui o nosso primeiro presente que a gente teve da Casa Hobbit, que foi o Ale que nos deu. Ai, que legal. A Sofia que nos presentearam. Olha só. Isso aqui é uma coisinha que põe vela dentro e aparece a lua, aparece as nuvens, aparece o sol. E essa lareira tá demais, hein, mano? Tá demais, olha só. Essa é a nossa lareirinha. Muito. E essa é... Posso mostrar as pedras? Tu tá lavando as pedras, tá, né? Tá lavando agora. Então tudo, toda a casa vai ficar com as pedras assim, mais ou menos. Isso. Que é a pedra vista mesmo. Por enquanto vocês estão vendo ainda o cimento, mas a pedra vai ficar aparecendo mais. Muita coisa mais. Não vai sair. Uhum. Muita coisa já está encrostada, o cimento, uhum. Por mais que esfregue, não sai. Não sai. Mas não é problema ainda, a gente tem uns outros projetos, calma que... Ah, lá. Cada dia aqui é uma surpresa na Casa Hobbit. Vem cá para te ver aqui. Vamos lá. O que tu quer mostrar? A nossa cama que a gente botou cimento. A cama, ó. Não tinha cimento pro chão, mas teve cimento já para botar na cama. Já tá aqui a cama, já tá com cimento queimado. Aqui o chão ainda não tem cimento, mas já... Não. O quarto... Aí. Aqui o banheiro... Vem a parede também eu tô vendo que tá com cimento, né? A parede da lareira. A parede tá com cimento. Isso consumiu bastante cimento, né, mano? Cimento, mais do que ele esperava. Consumindo bem mais do que nós esperávamos. Vamos ver aqui. Agora o que que eu vejo? Agora eu... Não, agora você... O banheiro... Agora tu vai ver o banheiro. Não, tu é bonito porque tu é meu irmão. O banheiro já tá com... Olha só, já tá com molhado, piso. Tá molhado, a gente já recém jogou água aí pra dar pra endurecer o piso e coisa assim. Então o banheiro ainda tá com piso o pronto. O balcão da pia ainda não sobrou cimento e aqui, olha aqui. Aqui ainda falta cimento. Cimento deu exatamente, não deu pra terminar o banheiro. Até onde deu o cimento. Aí faltou esse pedacinho. Faltou esse pedacinho aqui. E depois, E depois todo o resto. Depois desse pedacinho tem o corredor aqui do quarto. Essa parte aqui, mas graças a Deus, o cimento pouco a pouco tá vindo, né, mano? Tá vindo, graças a Deus. Olha aqui, a cozinha, imagina isso tudo cimentado como banheiro. Vai ficar maravilhoso, porque vocês, olha, pelo sabão e pela esponja, você já vê o bom gosto. Claro que eu quero todos esses móveis repetidos lá em casa. Esse é um pedacinho de anime aqui, que eu acabei de fazer. Eu achei show. E aqui tá sabão. Um buraquinho direitinho. O sabão também certinho. E aqui tem a saboneteira. Isso vai pro banheiro, essa saboneteira. Ah, que show. E o pó de escova de dente. E creme dental. Tudo feito com a mesma madeira que a gente tinha aí, que foi feito o suporte dos talheres. E, hoje tu não tá sujo. Quase não. Tu não tá em obra porque tomou banho, tá menos sujo. Tá mais descansado. Tá limpando também, mais descansado. Tá mais descansado, graças a Deus, tá com outra cara. Claro. Tá com outra cara. E Nelly? Como tu tá te sentindo na tua casa? Ai, estou apaixonada. Não, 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 não em relação a mim, eu digo não, na tua casa. Não, na minha casa,
Que show. E, Sophie, qual é a sensação de visitar esses seres estranhos em uma casa hobbit, dentro da caverna, dentro da montanha? Pois, é muito legal, porque se sente da diferença. Uhum. Se sente... Bueno, muito bonito. Tu tava comentando agora, quando eu entrei na porta, que depois que eu fechei a porta, é um calorão aqui dentro, né? É um calor bom. Se tu me permite, eu vou fazer uma coisa que os amigos do Canais a gente tem acompanhado, às vezes a Nili tá respondendo também os comentários, as pessoas pedem para ver em mais detalhe. Uhum. Então, se tu me permitir, eu vou filmar a casa em mais detalhe. Vai lá, agora, o Dudu aqui filmando, eu vou botar aqui no... Aí... Daqui tu filma, aqui tu baixa qualquer tá, coisa, sobe tranquilo. Aqui. Vai lá, mano, velho. Então vamos lá. Ah, vou começar lá de fora. Tá aí, ó. O mano com a esposa. Esse casal não precisa ver muito. Aí agora o cameraman é o Dudu. A visão da rua. Aí. De fora. Então vou mostrar pra vocês aqui. Essa é a nossa visão que a gente tem. Todo, esse é o nosso espaço, nosso terreno todo. Ele vai dessa ponta aqui, vem aqui, é exatamente essa parte que vocês estão vendo, ó. Aí ele vai até aquele postezinho. Aquela era uma casinha antiga que vai se tornar o galinheiro. Lá está a entrada da casa, ó. E aqui em detalhes a casa Hobbit. Vou passar para vocês a porta. Eu não sou bom em filmar esses troços. Aqui tem umas vassoura. Não reparem. Ó, aqui a parte da janela. Para vocês acompanharem bem os detalhes da casa. Ó. Aqui já pega a parte do telhado. A lateral. Ó, aí está o telhado da casa. E aqui está a casa por inteiro. Então vamos indo de volta para lá para vocês poderem acompanhar. Vou até o outro lado. Aqui uns paus que eu achei para fazer algum artesanato. Que eu achei que eu quero fazer a parte de jardinagem aqui de fora. Ó, vamos continuar. Até... o portão, lá que é, e aqui começa a parte de subida e tudo, ó, aqui tá a parte da casa, isso aqui é a parte que tá enterrada, aqui era o pneu que era pro, que eu vou usar de molde, eu usei de molde pra janela, agora eu vou usar de molde pra fazer a parte da horta, vai ser tudo redondinho. E vamos voltar para lá para vocês conhecerem melhor. Vamos abrir aqui. Então aqui eles estavam sentados, deixaram os casacos. Parte da lareira. A cozinha em si. Ó. Tudo em detalhes. Daqui a gente vê a lareira, quando o pessoal está sentado na sala. Aí já está a esposa, a Sophia. Oi. Aqui para os amigos que quiserem conhecer, vamos ver se dá para ver aqui. Não, não vai dar para ver. Mas está bem longe os paus. Espera aí que a Sophia... Ah, a Sophia ligou aqui para mim, ó. Ó, vixe, já virou tudo aqui, Sophie. Mas tudo bem, vocês vão entender que isso aí é eu que não sei filmar. Ó, aqui eu vou fazer a porta ainda, que é para a entrada do quarto. Deixa eu ver se eu consigo explicar para vocês aqui melhor. Ali, eu vou fazer a porta. Aqui, que é para o quarto. Então, entramos aqui. A cama, com todos os detalhes.
pessoal queria ver, queria saber direitinho como era. Ó, aqui estão os paus com os animes que a gente cortou, o teto não deu nem uma goteira. E o banheiro inteiro aí. Lá o box, chuveiro já tá no lugar. Ó, bem detalhezinho. Ali tá a tampa do vaso, que tá só parada ali. Mas aquilo ali é uma mesinha que eu fiz pros calçados e aqui um cabideiro. Não sei se vai dar aparecer que a lâmpada ali tem um cabideiro, ó. Aqui já são algumas comprinhas que a gente fez, que tem que arrumar ainda. Estamos esperando o piso secar para deixar tudo organizado. Desculpem, amigos do canais, o abuso de estar filmando para vocês. Mas é isso aí. Olha só a imagem da porta da casa Hobbit. Olha só a imagem dessa montanha com as nuvens. Parece coisa de filme, parece desenho animado, mas é realmente a visão da porta da casa do Dudu e da Nelly. Olha só, vamos sair fora um pouco para que vocês possam ver o que é essa visão que eles têm. Eles não precisam sair de casa para ver essas montanhas e tampouco para ver a cachoeira que está ali do lado. Eu quero que vocês opinem aqui embaixo na tela, vocês vão ver aqui onde opinar, sobre a filmagem do Dudu, porque hoje pela primeira vez vocês viram o Dudu de cameraman. Mas eu não sou cameraman, não sou youtuber. Aí, mas é, fez uma filmagem legal. Fez uma filmagem legal. E agora, pra não esquecerem que meu irmão me ensinou, vem com a gente. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Ô, mano, tu falou o Instagram. O Instagram é... Não se esqueça. Qual é o Insta? Passem pros amigos. Vamos seguir lá. É Hobbit... Hobbit Vida na Montanha, o Instagram, Hobbit Vida na Montanha. E olha só a entrada da casa aqui, olha que beleza. Mano, olha só esse visual, mano. Olha só esse visual. Olha só. Gente, o que vocês acham, opinam sobre o que é viver nesse lugar, o que é viver nas montanhas, esse caminho que a gente está subindo? Logo vocês vão ver um caminho bem bacana aqui, que vai entrar, essa é a obra que a gente está fazendo hoje, essa é a construção que a gente está fazendo hoje. Olha ali, a casa Hobbit, não parece, é incrível.